Opa, passando para dar uma dica rápida de desenho. Quando você for desenhar uma criança, precisa observar que as linhas curvas predominam. E as proporções de uma criança são bem diferentes das do de adulto. Por exemplo, se a gente for observar os olhos, né, o olho de uma criança fica abaixo do centro da cabeça. Ou seja, do olho para cima tem mais espaço do que do olho para baixo. Olha só, desenho de um adulto, uma cabeça adulta. Um oval, vou fazer aqui de frente só para a gente ter uma ideia. O olho fica exatamente no centro da cabeça. Ou seja, esse espaço é igual a esse. Quebrei a ponta. Então, aqui, né, os olhos ficam no centro da cabeça. Agora, se a gente for pegar uma criança dessa idade, 2 a 3 anos, né, de frente também, as linhas mais arredondadas e o olho, os olhos ficam abaixo, o centro está aqui, os olhos ficam abaixo do centro, o centro aqui, ó, os olhos abaixo. Então a proporção é bem diferente das do adulto. Então, esse espaço aqui, ó, do olho até o topo da cabeça, é maior que o espaço do olho até o finalzinho aqui do queixo. Esse espaço é menor do que esse. Então, é isso, a gente tem que estar ligado na hora de desenhar uma criança. Não é simplesmente fazer um adulto em miniatura. As proporções são outras, os traços mais arredondados, ok? Até a próxima dica.